Sou Aníbal Lins, economista, oficial de justiça e autor da primeira ação dos 21.7, direito confirmado pelo STF para todo o funcionalismo maranhense. Agora é a nossa vez. Não reeleja quem nos persegue, nem aqueles que acobertam os crimes de Michel Temer. Vote contra a corrupção, o abuso de autoridade, o assédio moral, as práticas antissindicais. Vote por emprego, database, saúde e educação para todos. Deputado Federal é Aníbal Lins, 1321.